Mini vlog do dia que eu fui pra Hat Crepe. Ele fica localizado na Liberdade e tem crepes e taiacos japoneses. Olha que bonitinho essa fachada. Claro que levei meu amigo Lucas pra ir comigo. E logo na entrada você já se depara com essa parede de post-its. E tem canetinhas pra você desenhar ou deixar um recado. O espaço é bem aconchegante e tem várias opções. E tem uma boa quantidade de opção vegana também. Pedindo crepe bem clássico de frango com catupiry e um frappé de matcha. E o Lucas pediu um frappé de caramelo e um crepe de curry. Mas a nossa parte favorita foi os doces. O meu era de morango, tinha mochi e anko, e o do Lucas era de pudim. E achamos esse crepe falso também, que não é comida, mas serviu pra gente fazer um desafio de desenho. A missão era desenhar o crepe e o meu ficou assim, muito fofinho. Bora ver o resultado do Lucas? Meu Deus, o que que é isso? Oh, não! Mas ele tá zoando. O dele ficou muito bonitinho também. E aí, me diz qual crepe você está doido para provar? Obrigada, Hot Crepe! Beijo!